noite, gente linda aqui do meu Facebook. Que bom que você pontualmente está aqui para assistir essa super live que transforma. É mais uma live nessa semana especial onde você vai receber informações que vão dar um novo significado à sua vida. Eu estou super feliz porque o convidado de hoje é para lá de especial. Mas eu quero agradecer em especial o CEF, o Conselho Europeu Feminino, que está fazendo a transmissão ao vivo pelo canal oficial do CEF no YouTube. Se você ainda não curtiu, não tem acompanhado o trabalho do Conselho Europeu Feminino, aproveite, conheça. Está fazendo um belíssimo trabalho aqui na Europa e eu quero agradecer, porque com vocês, nessa transmissão, podemos abraçar tantas outras pessoas, comunidades fora do Brasil. Mas o meu beijo especial vai para os meus alunos e alunas, os meus seguidores. Obrigado por você que me segue na rede social. Obrigado por acreditar no projeto Mais Leve, por acreditar neste projeto de vida plena. E agora sim, quero te apresentar o convidado especial de hoje. E você vai se apaixonar, porque eu estou muito encantada com a possibilidade de estreitar ainda mais a amizade que agora passa também a ser amigo dos meus 5 mil seguidores. Vamos lá? É o Marcos Martins. O Marcos Martins tem um currículo muito extenso. Para resumir, são mais de 11 formações nacionais e internacionais. Ele é mestre em ciências sociais da religião, é mestrando em administração de empresa, é formado em psicopedagogia, é terapeuta de casais, terapeuta de família, é um master coach que inspira e que tem, através dos seus 17 livros como coautor, ele tem mudado a vida das pessoas, distribuindo luz e conhecimento. Então, Marcos Martins, muito obrigado por estar aqui conosco. A Europa te abraça, o Brasil te abraça e é com você, querido. Olha, estou muito feliz, mas muito feliz mesmo de estar junto. Eu não sei se aqui vai dar alguma interferência. Eu estou no Brasil, mas aqui em Vitória, no Espírito Santo, está começando uma chuva enorme aqui, uma tempestade aqui. Então, é muito legal estar com vocês. É a primeira vez que a gente está fazendo uma transmissão para fora, né? A gente faz muito aqui dentro do Brasil mesmo. Em vários estados, e agora a oportunidade aí de mandar também o recado e estar junto com o pessoal aí na Europa. Então é um prazer muito grande mesmo estar junto com vocês aí. Espero que no decorrer a gente possa estar ajudando as pessoas que estão nos assistindo aí. Ai, que ótimo! Olha, eu quero dizer para você que está nos acompanhando que o tema de hoje você já viu nas minhas redes sociais. Quero agradecer à Associação Brasileira de Coach, que também divulgou nas suas redes sociais. Eu acredito que um profissional que tem compromisso com seu público sempre está associado a uma instituição, uma associação que o represente. Eu faço parte dessa família da Associação Brasileira de Coach. Então, um grande abraço para todos os meus colegas de profissão. A nossa associação cresce com muita ética, cresce com muita criatividade, cresce com muito compromisso de transformar vidas. E você faz parte da associação. E agora você escolheu um tema fantástico, né? Que é a questão da importância do emocional no contexto dos relacionamentos familiares. Dentro deste tema, eu imagino o quanto você não tem recebido de demanda, de procura na associação. O quanto que os profissionais que você auxilia aí na associação têm buscado de você informações para atender as pessoas que, por alguma razão, encontram-se num momento com a família desarmonizada, e isso tem refletido no equilíbrio das emoções? Como você pretende trabalhar com a gente esse tema, Marcos? E me diz um pouquinho também como a associação, com o seu corpo de coaches, tem levado para as pessoas um pouco do que você hoje vai nos entregar aqui de material riquíssimo de qualidade para o humano. Tá, vamos lá. Primeiro, deixa lembrar que, no meu caso, eu faço parte da diretoria nacional, né, da Associação Brasileira dos Profissionais de Coaching. Sou responsável tanto pela diretoria, sou diretor especialista em inteligência emocional e faço a expansão e projetos da associação. Então, eu ocupo duas cadeiras, a diretoria de projetos e a diretoria de expansão.
E existe uma outra associação, que é a ABRAT, que é a Associação Brasileira dos Terapeutas Holísticos, que é a maior associação de terapeutas aqui do Brasil. Nós somos mais de 7 mil. Eu sou filiada. Aí, ó. Então, eu estou nas duas, né? Então, na de coach, eu estou na diretoria nacional. Na de terapeutas, eu represento a associação no Espírito Santo, no meu estado. Sou diretor, tipo um diretor regional. Chama-se de diretor de contato para o Espírito Santo. Então, o que a gente... E outra, eu formo coaches e formo terapeutas. E todos os dois atuando nessa área de inteligência emocional, como especialistas, e PNL. O que a gente vê hoje é assim, como associação, como instituição, a gente percebe um desequilíbrio muito grande nas pessoas. A pandemia trouxe isso, na realidade, assim, as pessoas falam, a pandemia trouxe, na realidade, a pandemia esfregou um pouco na cara da gente aquilo que estava escondido, entendeu? A pandemia, ela já estava lá. Por exemplo, os casais começaram a ter muitos conflitos entre casais, porque agora eles estão muito tempo juntos, né? Mas, na realidade, isso não trouxe um problema, não criou um problema. Ele simplesmente mostrou aquilo que já existia. Então, os casais que estavam com problemas, quando passaram a ficar mais tempo juntos, esses problemas, essas situações abriram e ficou à vista de todo mundo. Então, na realidade, a pandemia agora mostrou o jovem que já estava isolado, a família que já estava desestruturada. Você tem muitas pessoas que estavam trabalhando no comércio, né? Empresários, empreendedores e tal. Você vê esse conflito, mas assim, porque não estava bem mesmo. E agora, essa parte emocional, ela é importante porque ela está por trás de todas as nossas ações, todas as nossas escolhas, tudo aquilo que a gente faz nas nossas relações, primeiro passa pelo emocional, né? Então, eu gosto de ilustrar que seria o seguinte, eu vi uma situação, seja ela qual for, dentro de casa, fora de casa, o que for, ela entra, ela vai direto para o seu emocional, você enxerga a situação, escuta, vai direto para o seu emocional, você toma uma decisão emocional, essa decisão emocional vai para a área da razão e você começa a criar razões para justificar aquela decisão emocional. Então, todas as decisões que nós tomamos, primeiro ela passa pelo emocional. E se eu estou desequilibrado emocionalmente, as minhas decisões vão ser desequilibradas e eu vou enxergar o mundo de forma desequilibrada também. Então, o mais importante aí, a coisa mais importante para a gente perceber é, se eu quero ter relações mais saudáveis, eu preciso estar equilibrado emocionalmente. E aí você tem várias técnicas, tem várias coisas que a gente pode estar fazendo, entendeu? Mas o importante é saber, eu preciso estar equilibrado. Marco, eu fico pensando com essa fala, o quanto as pessoas não percebem que precisam se esforçar para desenvolver uma inteligência emocional. Ou seja, nos relacionamentos, precisa de empenho, não é intuitivo. Porque quando você me disse que já era algo que acontecia, então isso é reflexo de uma atitude ou de uma ausência de atitude para serem assertivos. Então, no caso das famílias, talvez o que falta, eu queria saber a sua opinião como terapeuta de famílias, terapeuta de casais, como master coach, formador de profissionais que atuam nessa área, o que falta hoje para as famílias terem equilíbrio emocional? É conhecimento? É esforço? É vontade? É humildade? Qual o conjunto de ações que eu posso começar a partir de agora? Eliminar os conflitos no meu casamento, eliminar os conflitos na educação com os meus filhos, eliminar as inseguranças que geralmente vêm num processo, por exemplo, de crise ou numa novidade como a pandemia. Qual é o caminho assertivo? Ok. Olha só. Quando a gente começa a falar sobre isso, parece que as pessoas, por exemplo, como você falou, né, o esforço, o trabalho e tal, eu gosto de colocar uma expressão que seria síndrome de Caim. Eu brinco com o pessoal sobre a síndrome de Caim.
E aí, como a gente trabalha muito também na parte religiosa, aí o pessoal já lembra, né? Caim, Abel e tal. E aí, a síndrome de Caim. O que seria a síndrome de Caim? Vamos lá, então. Vamos pensar na relação Deus e Caim e Abel como uma relação familiar. Quando Deus conversou com Abel, Caim e Abel, como uma relação. Eu quero interagir com você para não falar sozinho, tá bom? Pode ser agora? A gente fazer pode sim, por favor. Acredito que vamos estar juntos na tela. Isso. Aí, vamos lá, me responde uma coisa. Abel, ele cuidava de animais, concorda comigo? Então, o que ele tinha de melhor, ele levou para Deus, sim ou não? Sim. Era o melhor que ele tinha? Tá. E Caim? Caim. Era um agricultor. Olha, então, peraí. Então, ele levou o que ele tinha de melhor para Deus. Sim ou não? Não é? Sim, Ele sem não levou o melhor? levar o O que ele melhor. mais sabia fazer, o que ele mais sabia fazer, ele pegou e levou. Esse é a síndrome de Caim. A síndrome de Caim é que eu estou querendo fazer o meu melhor. Só que não necessariamente o outro necessita que eu faça o meu melhor. A necessidade dele pode ser que não seja essa. Sabe o que acontece? Muitos casais mesmo, quando quase a 90% dos casais que a gente atende nos conflitos, quando a gente está conversando com eles, eles dizem: você faz aquela primeira conversa, aí a esposa vira e fala bem assim: olha, Marcos, eu fiz de tudo. Eu já fiz de tudo pelo meu casamento. Eu já fiz de tudo. Aí você vira pro esposo e ele fala bem assim: não, mas eu também já fiz de tudo. Aí você pergunta o que é tudo, né? Aí a esposa começa a pontuar um monte de coisa. Aí o esposo vai lá e começa a pontuar um monte de coisa. Sabe o que acontece? Eu pergunto assim: vem cá, isso que ele falou. Aí a esposa foi lá e colocou um monte de itens. Aí eu viro para o homem, né? E aí, Marcos, eu não pedi nada disso. Isso aí foi ela que quis fazer. Eu nunca pedi isso para ela. Ela está fazendo da cabeça dela. Eu não acho isso importante. Aí eu vou para ela. Falo: ó, ele disse que fez isso. Ela fala: não, mas isso é da cabeça dele. Para mim, isso não é importante. O que que a gente está querendo mostrar com isso? Quando você desenvolve inteligência emocional, um dos pontos é você começar a entender as suas emoções. E aí a pergunta que a gente tem que fazer o tempo todo é: eu estou vivendo na síndrome de Caim? Será que eu estou dando para o outro aquilo que eu tenho de melhor? Ou eu estou fazendo essa, olhando a necessidade do outro? Será que eu estou vendo o outro? Inteligência emocional, você para, você começa a ter uma maturidade e deixa de ser infantil, deixa de ser imaturo. E aí, no lugar de você olhar para suas necessidades, por exemplo, Caim, ele entregou o que ele tinha de melhor, mas ele sabia qual era a necessidade que Deus queria. Ele sabia o que Deus estava necessitando. Então, na parte da síndrome, eu faço algo, mas eu faço não é para agradar o outro. Eu não faço porque o outro precisa. Eu faço porque eu quero me sentir melhor. Eu faço porque eu estou com um buraco dentro de mim. Entendeu a ideia da relação dos dois? Entendeu a ideia da síndrome de Caim? Não, entendo e faz muito sentido, porque se eu não sei a linguagem de amor, se eu não sei a necessidade do outro, se eu não permito a leitura ou até mesmo questionar, né? Olha, o que você espera de mim? É realmente uma disciplina. Mas sabe o que eu estou achando fantástico? Eu estou aqui no notebook olhando os amigos, mandando abraços. Os amigos compartilhando, eu quero agradecer cada compartilhamento, cada comentário. É muito importante você estar tá realmente lembrando de pessoas que precisam ouvir isso e está levando esperança para as pessoas, um relacionamento mais harmonizado. E, Marcos, eu percebo um detalhe assim, muito importante quando as pessoas dizem que já tentaram de tudo e realmente fracassaram. É, geralmente há o processo da culpa, né? Então culpa o outro, ele não quis, ele desistiu, e ele também dá esse feedback, não, ela
não muda, ele não muda. Dentro do processo de desenvolver inteligência emocional, que você está dizendo que é algo importante, conhecer as suas emoções e permitir conhecer as emoções do outro, quais seriam, por exemplo, três principais atitudes para eu ser uma esposa ou para eu ser um esposo, para eu ser um pai, uma mãe mais assertivo? E há uma segunda pergunta, uma pegadinha para você. Um casal com filhos, quando estes filhos... eles não estão na rota que você planejou, porque a gente cria uma expectativa para o outro, né? Por isso investimos na educação, o futuro dos filhos é uma preocupação muito grande dos pais como educadores, mas quando as coisas não saem conforme o planejado, isso às vezes também inclui uma crise no contexto familiar. Então, quais seriam as três dicas que você poderia dar para quem nos assiste hoje? É conseguir entender a linguagem, construir a inteligência emocional para entender as suas emoções e a do outro, e conseguir separar essa questão filhos e casamento, filhos e relação conjugal. Beleza, vamos lá. Primeiro ponto que a gente tem que lembrar, quando você fala de casal, você tem uma estrutura interna, uma estrutura emocional, onde nós podemos colocar três papéis. Se eu exerço, por exemplo, quando estava lá atrás e eu conquistei a minha esposa, eu conquistei porque eu estive na vida dela por causa de três papéis. E ela, eu a escolhi para estar comigo porque ela atendeu três papéis. O papel, ele atende uma necessidade, tá? Então, pensa nisso. Quando eu faço um papel, exerço um papel, é porque eu preencho uma necessidade. E isso está lá no inconsciente. Eu não tenho controle sobre isso. Isso vai acontecer. Se eu vou colocar, isso vai acontecer. Se eu seguir os papéis, eu preencho a necessidade, o outro chega perto de mim. Então, ou seja, quais são esses três papéis? Você tem um papel, primeiro, de, vamos pensar no homem para a esposa, tá bom? Então, eu estou olhando para a mulher, eu estou olhando para preencher a necessidade da mulher. Então, eu, como esposo, eu tenho três papéis. Eu tenho um papel que eu vou chamar de pai, do amigo e do amante. Vou explicar os três. Quando eu preencho, a minha esposa precisa ver em mim que eu sou pai, mas não é pai dos meus filhos, é a relação de pai para ela. Como é que é isso? É uma relação onde vai estar o sacerdote do lar, onde vai estar os princípios, aonde vai... Por exemplo, quem está nos escutando agora, quem está nos assistindo agora, se a mulher quer avaliar o casamento dela, ela pode avaliar exatamente pelos três papéis. Eu sei exatamente se o casamento vai dar problema, não é se ele vai dar problema, é quando vai dar problema, se a gente avaliar os três. Então, vamos lá. Primeiro, o papel de pai. Se a mulher não sentir preenchido esse papel de pai, o que, que é o papel de pai? A mulher precisa imaginar agora um pai ideal. Não é o pai dela, não é o pai que ela teve, é o pai ideal. Então, o pai ideal, ele cuida, ele banca, ele beija, ele abraça, mas não tem nada a ver com parte sexual. Então, se o esposo, por exemplo, não está abraçando, beijando, sem ter essa área fora da área sexual, mas só por interesse mesmo em estar junto, em abraçar, estar junto. Se ele não cuida, se ele não banca, ela tem que sentir a segurança, ela tem que sentir firmeza, ela tem que sentir que não foi traída, que não vai ser traída. Então, quando o homem passa isso e a mulher sente, por exemplo, quem está nos assistindo, pode dar uma nota de 0 a 10. Como que é o seu esposo como pai, ok? Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, eu vou avaliar o meu esposo como amigo. E aí eu penso no amigo ideal. Como é que seria esse amigo ideal? Então, ele me tira da rotina, ele brinca, ele me escuta, ele está ali para ouvir, para sair, para brincar, para me sacanear. A gente brinca, né? E sorri junto, ri da cara do outro. Esse papel de amigo precisa estar lá. E o papel do amante é o desejo, é a paixão, erra muito quando as pessoas falam que casamento precisa ter amor e não paixão.
essa diferença é para quem, quem faz essa diferença é porque não estudou sexualidade para entender isso. Amor é uma coisa, e paixão é outra. Eu preciso ter as duas dentro do casamento. Eu preciso ter o amor e eu preciso ter a paixão. Pode falar. Eu concordo plenamente. Nas palestras que tenho feito para família, especial para casais, eu sempre digo que o ideal é um amor apaixonado. É todo o equilíbrio e segurança que o amor oferece, com toda alegria, entusiasmo, toda energia que a paixão tem também. Então, e como que consegue, eu sempre brinco com os casais, viver um amor apaixonado? Com exercício. Se vocês começassem, eu falo com os casais, a sempre planejar a felicidade, seriam sempre mais felizes. E eu acredito que é muito mais fácil quando você determina que as suas ações vão te levar a um objetivo que você propôs, que é a felicidade. As pessoas querem ser felizes, mas elas não traçam na mente, não têm um plano para serem felizes. E muitas vezes transferem essa responsabilidade para o outro. Então, eu penso que casar para que o outro faça você feliz também é um risco. Sim. E eu imagino que muitas pessoas estão hoje no relacionamento com conflitos porque colocaram muita expectativa no outro. A expectativa, quando alinhada à realidade, você precisa estar pronto emocionalmente para entender o que foi irregular na balança e então realinhar. É por aí mesmo, Marcos, que você que é o PhD aqui da história, você que é o mestre no assunto. Por que que eu fui falando dos três papéis? Porque muitas vezes a gente quer fazer algo, mas eu não sei e eu não tenho conhecimento daquela área. Sim. Então, não adianta ter muito esforço, não adianta eu ser a pior pessoa, a pessoa que faz mais coisas erradas, é a pessoa que está altamente motivada, cheia de energia, mas ela é incompetente naquela área. Ela vai fazer muita besteira. Então, não adianta eu ter muita motivação se eu não tiver conhecimento em causa, entendeu? Não conhecer. Por exemplo, você me falou sobre dicas. Eu preciso primeiro passar os papéis para dar as dicas. Então, assim, se eu conheço como funciona o meu emocional, agora eu posso dar dicas. Por exemplo, se a mulher já sabe, se o homem já sabe que a mulher tem essas três necessidades, que dentro dela ela precisa ser atendida por essas três, aí ele precisa entender, o homem, que existe um mecanismo. Qual é o mecanismo? Pensa numa mesa onde você tem dois pés e você tem a tampa da mesa. E esses três papéis, eles estão representados. Então, é o pai e o amigo, e em cima a tampa é o amante. Olha só, se o casamento está com problemas hoje na área sexual, se, por exemplo, várias mulheres chegam e falam, na minha relação eu amo meu esposo, mas eu não sinto mais desejo sexual por ele. Por que que isso está acontecendo? Porque essa mesa, os pés estão quebrados. A sexualidade, ela na cabeça da mulher, é muito produzida por causa dos dois pés. Então, qual é a dica que a gente dá? Se os homens que estão nos assistindo, se eu quero produzir um casamento melhor, eu preciso olhar o que é na cabeça da minha esposa, o que é pai e o que é amigo. E se eu começar a fazer as coisas para atender essas duas necessidades, uma mulher, por exemplo, que se sente segura, protegida, amada. Então, olha só, se ele representa 8, 9, 10 como pai e 8, 9, 10 como amigo, o amante sobe, é natural. Então, a relação em si, se eu entender como rola essa relação, eu posso intervir sobre ela. Então, o que eu preciso fazer agora é entender o que está por trás. Um detalhe. Alguém pode estar escutando e falando, tá, mas e o homem? O homem é a mesma coisa. A única diferença da estrutura é que a mulher são dois pés e fechado. O homem, essas três relações, elas não se cruzam. São três coisas diferentes. Então, a mulher precisa atender as três coisas separadas. Você vai ter muita gente, por exemplo, que não é cristã ou fora,
você já vai ver gente que vive, homens, por exemplo, que vão ter a esposa como mãe, mas ele já não tem mais nenhuma relação com ela, nem sexual, é só mãe. Então, ela cuida, ele não quer que ela se machuque. Aí ele tem uma outra pessoa que é amiga, onde ele vai conversar, vai bater o papo. Essa pessoa não tem sexo. E aí ele tem uma terceira mulher, que é a parte sexual dele. Isso daqui vai acontecer. Você vai ver isso nas relações. Hoje, ou dentro de uma relação cristã, a mulher cristã, ela precisa, ou a mulher em si, ela precisa pegar esses três e ser um só. Então, o homem precisa ter a mãe, a amiga e a amante. Tudo em uma mulher só. Essa é a felicidade. Então, se eu quero fazer... Então, vamos pensar. Tá, como é que eu posso ressuscitar o pai? Como é que eu posso ressuscitar o amigo? Vou dar exemplos práticos. Eu lembro de um casal. Ele estava se divorciando. Ele estava se aposentando. Ela estava próximo da aposentadoria. Eles trabalhavam em casa. O que, que ele fez? Ele veio e viu que, como amigo e como pai estava lá em cima, como amigo estava muito mal, e aí a parte sexual estava ruim. Como é que melhorou essas relações? Ele começou a atender isso. O que, que ele fez? Ele pegou um horário. Olha que doideira. É o que você falou. Precisa ter uma meta, mas eu preciso saber como fazer. Ele colocou o celular dele para despertar sempre de 2 às 4. Nunca era no mesmo horário, tá? Mas era entre as 2 e as 4. Dentro desse horário, ele parava o que ele estava fazendo, ia até a esposa, que continuava trabalhando dentro de casa, ela trabalhava dentro de casa, ia até ela, e nesse horário ele ia, abraçava a esposa, dava um beijo nela e perguntava como é que ele estava. Só que isso agora estava sendo no celular. Ele colocou como compromisso. Entendeu? Aí ele colocou como compromisso chegar no domingo, pegar a esposa e sair para uma praia para caminhar. Aqui tem várias praias. Caminhar com a esposa na praia, de mãos dadas, para tomar um sorvete junto com ela. Ou seja, ele pegou aquilo que eles faziam como namorados, claro que agora com a maturidade, com os anos, com a experiência, né? Mas pegou aquilo que eles gostavam de fazer como namorados e trouxe agora para dentro do casamento e começou a atender as relações. E aí tem um ponto muito importante que é o seguinte. Pode ser que alguém esteja nos ouvindo dizendo assim, tá, mas eu quero fazer, mas o meu esposo não. Eu quero fazer, mas minha esposa não. Então, deixa eu colocar um conceito aqui que eu acho que vai ajudar para caramba. Entre as pessoas, independente se é esposo e esposa, e é pai e filho, as relações familiares. Não, entre as pessoas, você tem os dois polos. Por exemplo, não é só relações familiares, é qualquer relação. Vamos pensar eu e você, tá bom? Eu e você. Você está aqui, eu estou aqui. Entre nós dois, por estarmos fazendo algumas atividades juntos, começa a ter um ciclo. E eu tenho um ciclo. Pode ser positivo como negativo. Tá? Então, começa a ter um ciclo. Ou positivo ou negativo, mas é um ciclo. Se eu recebo de você coisas negativas, você está me trazendo coisas negativas. E eu quero mudar a nossa relação. O que, que eu vou fazer? Eu posso, sim, começar a receber coisas negativas, fazer atividades para jogar essas coisas negativas fora e começar a dar retorno para você positivo. Como a relação ela vai e volta, tudo que eu estou te dando eu vou receber, se eu começo a fazer as coisas positivas para você, no decorrer do tempo, a nossa relação muda e eu passo a ter pontos positivos. Então, essa história que os dois têm que fazer a terapia para acontecer a terapia não é verdadeira. Eu tenho casais, por exemplo, que só o homem participou da terapia e mudou a relação dentro de casa. Eu tenho só a esposa que fez e mudou a relação, porque ela mudou o polo. Aí é importante o seguinte, eu preciso saber se eu estou desequilibrado emocionalmente, porque eu só consigo mudar
se eu mudo primeiro dentro de mim. Então, a relação com o outro primeiro é comigo. Então, eu vou deixar um presente para quem quiser. Eu esqueci de perguntar isso, foi uma falha minha. Eu não sei se tem como colocar um endereço. Dá para a gente pôr um endereço aí? Será que vai dar? Eu acredito que o Jefferson, durante a live, coloca sim. Show. Então é institutoadvento.com.br. Institutoadvento.com.br. O que vai acontecer? A pessoa vai entrar, clica em cursos, e lá tem 16 cursos gratuitos para a pessoa fazer. Os dois primeiros vão ajudar muito essa conversa que a gente está tendo. Por quê? Primeiro, o primeiro curso que está lá é para a pessoa poder ver as emoções dela. Então, ela vai ver se ela está em desequilíbrio emocional. Ela vai fazer o mapeamento emocional e ela vai ver, lá tem análise, tem um monte de coisa lá, ela vai fazer junto comigo lá, está tudo gravado, tudo gratuito, para a pessoa saber se ela está em desequilíbrio ou não. E saber as áreas que tem desequilíbrio. Esse é o primeiro ponto. Segundo presente. O segundo curso, logo depois quando entra, é uma agenda emocional. É uma agenda que pode ser feita uma semana ou 15 dias, tá? Aí o que, que vai acontecer? Ela entra, também é gratuito, e ela vai fazer essa outra ferramenta. Essa ferramenta é uma agenda emocional, ela é para você mudar o polo das suas emoções. Então, se você está indo para uma parte mais... Eu gosto de ensinar que são sentimentos abertos ou sentimentos fechados. Por exemplo, o amor, a alegria, a felicidade, você está aberto. A raiva também, você está aberto. Sentimentos fechados, tristeza, medo, ansiedade, elas te fecham. Então, se eu estou muito só aberto, é um problema. Se eu estou muito fechado, também é um problema. São vícios emocionais. Eu preciso estar natural entre... Vou, abro, fecho, sentimentos abertos, sentimentos fechados. Uma hora eu estou feliz, uma hora eu estou um pouco triste porque aconteceu... Isso é normal na vida, entendeu? Então, duas ferramentas lá. Mapeamento emocional e agenda emocional. São dois presentes. E aí a pessoa vai poder se ver. Porque a gente está falando aqui em desequilíbrio, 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 mas a pessoa tem que ir lá para fazer. Não adianta... Não é teoria, é prática. Ela tem que ir lá fazer o teste. Porque senão ela está achando... Eu já tive várias pessoas que sentaram na minha frente e... Ah, o meu problema é o fulano. Aí eu, vou fazer uma coisa, faz o mapeamento primeiro. Aí a pessoa faz o mapeamento, quando ela faz, eu falo, tá vendo, não é o fulano, é você. Sabe qual é o problema? Se eu tiver em desequilíbrio emocional, se várias áreas estiverem insatisfeitas, a insatisfação dessas áreas, elas vão ser jogadas em cima das minhas relações. Aí tá o problema. Se eu, por exemplo, quem tá nos ouvindo, nos assistindo agora, se você não tem momento de lazer, se você não está se sentindo feliz, se você não está bem com a sua saúde, se você não está bem com Deus ou com as relações que você tem de espiritualidade, independente da religião, tá? Se você não está bem na relação com, sua, com a parte do profissional, todos esses desequilíbrios emocionais e tal, tudo vai ser jogado nas relações. Então, eu posso ter um anjo perto de mim, que Deus enviou, mas por causa do meu desequilíbrio, essa pessoa virou um demônio. Essa pessoa é um anjo, foi o que Deus colocou para mim. Só que como eu estou desequilibrado, eu não consigo enxergar isso. Eu não consigo ver as qualidades dessa pessoa. Então, o ponto que a gente precisa voltar o tempo todo é: eu estou equilibrado? Porque se as minhas emoções controlam os meus olhos, controlam o que eu vejo, se eu não estiver bem, os meus olhos estão vendo... Por exemplo, pode ser que meu filho esteja super bem e eu estou vendo um monte de problemas nele. Pode ser que ele esteja a ponto de cometer uma besteira e eu não estou enxergando porque o meu desequilíbrio emocional não consegue enxergar aquilo. Entende essa relação quando ela é profunda? A gente vai estudando e se tivesse que dar dica para alguém é como estão suas emoções? Você conhece suas emoções? Por exemplo, quando te dá raiva, por que te dá raiva? Como é o processo no seu corpo?
Por exemplo, vai ter gente que vai sentir raiva, explosão, vai sentir, por exemplo, como se viesse do estômago. Por exemplo, vai ter gente do intestino, como se viesse subindo uma reação e vem aqui, daqui a pouco ela explode. Tem outras pessoas que não sentem raiva assim. Elas vão sentir como se estivesse no meio da cabeça, começa a doer, pressionar, e parece que aquilo dali vai abrindo, aí dá uma explosão, aí ele explode também. Tem gente que já vem de um lado. Ou seja, conhecer a reação química, porque cada um vai sentir de uma forma. Se eu entendo que emoção ela tem uma parte química, se eu entender como ela rola no meu corpo, eu vou entender que eu estou ficando com raiva. E aí eu preciso entender por que que eu estou ficando com raiva. Por que que eu estou em determinado lugar e aquele lugar está me trazendo aquela emoção. Se eu começo a entender as minhas emoções, entender por que que elas aparecem, aí eu consigo entender o que está por trás. Sabe o que eu tenho que tomar cuidado? Não é o primeiro plano, é o segundo. É o que me controla. É o que está por trás de mim. São aquilo que está por trás, aquelas minhas emoções, as minhas programações emocionais, o meu padrão emocional, as minhas crenças. Tem gente, por exemplo, que acha que não pode ser amado. E tem alguém o amando profundamente, mas ele não consegue se sentir amado. Ele não consegue enxergar o amor. Então, depende dessa programação, depende desse equilíbrio por trás. Eu não sei como é que está o fator tempo. Eu vou falando e vou... E aí, é um assunto que empolga, porque a gente sabe que muitas pessoas, a partir desta live, poderão dar um novo significado aos seus relacionamentos quando percebem como estão as suas emoções. E eu acredito que, para isso, todo o tempo aplicado para o autoconhecimento é importante, e você está podendo se conhecer através das dicas do Marcos. E sobre o presente, repete para a gente, por favor, Instituto Advento. Instituto Advento.com.br. Instituto Advento, lembrando que é o D mudo, né? Então, sim. Instituto Advento.com.br. Clique em cursos, lá tem 16 cursos gratuitos. Tem de tudo quanto é área. Esses dois gratuitos. Olha, Marcos, eu quero agradecer em nome dos meus seguidores por esse presente, por a sua disponibilidade de uma forma tão gratuita. Você que investiu tanto para ter o currículo, para estar preparado para atender as pessoas e disponibilizar isso gratuitamente é se preocupar com o outro mesmo. Isso é muito louvável. Eu também quero agradecer mais uma vez ao Conselho Europeu Feminino pelo apoio sempre ao nosso lado, desenvolvendo projetos e programas que podem levar às famílias mais alegria, mais esperança, mais harmonia. E eu quero agradecer também à Associação Brasileira de Coach, porque com certeza, com a associação, eu como profissional tenho ido mais longe. E é uma forma de dizer que vale a pena estar integrada a um conjunto de profissionais que têm o mesmo objetivo. E por falar em objetivo, em foco, em meta, isso vale para as famílias? Marco, enquanto você falava, eu pensava numa frase que eu vi esses dias que eu achei fantástica. Porque tudo é o que eu imagino. Passa pelo pensamento, né? Quando você pensa, você se prepara para uma ação. Pelo menos de forma simples, eu vejo assim. Imagine que muitas pessoas, eles desejam coisas grandiosas. E isso é fantástico. E diz uma história que um dia a lagarta foi contar para todos os animais da floresta que ela queria voar. E os animais riram muito, de menos as borboletas. O que eu quero dizer com isso? Existem pessoas que estão passando por um problema na família e saem contando para todo mundo. Mas muitas pessoas vão te ouvir e não vão poder te ajudar. Então, é muito importante, em momentos de conflito, muito importante você procurar, por exemplo, um profissional que possa te socorrer. A lagarta, ela não sabia que ela iria voar um dia, mas já tinha aquele sonho. E as borboletas sabiam que ela ia voar porque as borboletas foram lagarta um dia. Então, se você não souber a quem pedir auxílio, você vai correr o risco das pessoas não entenderem a sua dor, a sua preocupação, a sua necessidade. E, às vezes, num conflito familiar, num conflito entre pais e filhos, num
conflito pessoal, um conflito interno. Você querendo se descobrir, vai ser necessário muitas vezes um bom profissional para te guiar. E eu queria que o Marcos agora falasse exatamente sobre isso. Marcos, aonde entra a ajuda profissional para as pessoas que estão, não tem mais como tentar nada? Já não tem forças para tentar mais nada e entenderam agora, com a sua fala, que até estavam tentando o seu melhor, mas não era aquilo que seria necessário para corrigir a situação, para melhorar, para dar um novo caminho, né? Como que eu consigo identificar e como eu chego a esse profissional? Como eu sei que eu preciso desse profissional? É um mix de perguntas, mas eu sei que você vai conseguir passar para o nosso público a importância disso que eu estou querendo afirmar, que com a ajuda profissional a gente vai mais longe. Olha só, existe uma frase que eu costumo dizer para os alunos que é: eu enxergo o mundo através dos meus olhos, mas eu não consigo enxergar os meus próprios olhos. Eu preciso de ter algo para poder enxergar meus olhos. Por exemplo, se eu olhar na câmera agora, eu vou estar vendo o reflexo, né, a imagem, e aí eu consigo ver os meus olhos. Então, eu preciso de ter algo externo para poder enxergar quem eu sou. Então, repetindo, eu enxergo o mundo através dos meus olhos, mas eu não enxergo meus próprios olhos. Eu preciso ter um espelho, uma ferramenta que faça o reflexo. Então, como que eu posso ver se eu tenho um desequilíbrio ou se está com algum problema? Eu posso ver o padrão. O padrão tem resultados. Vou te dar alguns modelos disso. Quais são os padrões que a gente pode ter que gritam que tem problemas? Primeiro, eu vou dar casos que aconteceram comigo ou com clientes. No meu caso, por exemplo, eu, na minha programação, no meu padrão emocional, não podia concluir curso, não podia ter sucesso. Eu não podia ter sucesso, eu não merecia. Então, o que acontece? Eu comecei pedagogia 5 vezes. Eu comecei teologia e não terminei. Eu comecei sistema de informação e não terminei. Eu fiquei numa faculdade, eu fiquei numa faculdade, eu administrava, eu ajudava dentro do colégio de faculdade, ajudava como diretor, fiquei 5 anos nessa instituição. O curso de pedagogia é 4. Eu tinha uma bolsa de 100% e não fiz o curso. E porque eu me auto-sabotava. Quando eu entendi, então, qual é o padrão? O padrão é, eu começava e não terminava. Eu não podia terminar as coisas, entendeu? Isso era um padrão. Eu comecei, não começava a pedagogia, não terminava. Começava a pedagogia, não terminava. Começava o sistema, não terminava. Eu não podia terminar. Então, até 2009, eu não tinha curso superior. Eu começava as coisas e não terminava. Quando eu vi que isso era um padrão, alguém virou para mim e falou, isso é um padrão. Ah, se é um padrão, como é que eu enxergo isso? Porque ele se repete. Ele se repete. Aí, se isso está acontecendo, eu posso trabalhar com isso. Então, por exemplo, eu fui entender as minhas emoções, eu vi que eu tinha um padrão, mudei o padrão. Aí eu fui procurar ajuda, fui procurar fazer. No meu caso, você tem 2 linhas. Ou você procura um terapeuta ou procura um profissional que vai trabalhar isso em você, ou você se torna o profissional, você faz os cursos e faz o self com você, faz o próprio trabalho com você. No meu caso, eu não procurei um profissional. Eu fui fazer os cursos para fazer em mim mesmo. Eu fiz o self comigo, né? O self-coach, a parte de terapia, eu aplicava as técnicas em mim. Então, o que acontece? De 2009, eu comecei a fazer outro curso. Então, de 2009 para cá, eu fiz 72 certificados. Então, eu estou terminando minha 6ª pós-graduação, eu estou no 2º mestrado, fechei teologia, pedagogia, fiz 3 graduações, fiz um monte de curso de coach, vários cursos na área de psicanálise, fiz terapia, ou seja, eu fui fazendo os cursos. Eu tinha habilidade para estudar, mas o meu padrão emocional não permitia. Vai ter gente aqui, por exemplo, que está nos assistindo agora ou depois, que pode ser, por exemplo, um padrão na área do namoro.
a mulher ou o homem sempre procura uma outra pessoa que o machuca. E sempre as relações tiveram problema. É um padrão emocional. Ou eu sempre começo, aí eu começo a guardar dinheiro, ou eu começo a fazer uma poupança, aí eu vou fazendo, chega um ponto, eu gasto. Aí eu começo de novo, gasto. Começo de novo, é um padrão. Ou, vamos outro. Começo no meu trabalho, começo a abro, sou empreendedor, começa a dar, quando começa a dar sucesso, eu quebro. Aí eu começo de novo, quebro. Começo de novo, quebro. Tem gente que já tem mestrado, doutorado em abrir empresas e quebrar empresas. Isso é um padrão. Porque ele precisa ser trabalhado na parte emocional. Lá nas crenças, na parte emocional dele, tem esse padrão lá atrás que vai estar trazendo. Então, eu sou muito tímido, eu não consigo falar em público. Toda vez que eu falo, isso é uma programação. Tudo que eu quiser colocar, parte financeira. Por exemplo, tem gente nos escutando que sempre ele vai ser devedor. Então, ele tem um padrão que ele faz o seguinte, eu não tenho dinheiro. Qual é a frase que ele vai usar? Eu não tenho dinheiro, mas eu vou comprar, porque aí eu vou dar meus pulos e vou conseguir pagar. Aí ele consegue pagar o celular. Ele não tem dinheiro para comprar o celular, mas ele compra o celular e depois ele faz e no final ele consegue pagar o celular. O que nós estamos querendo dizer com isso? É um padrão que ele poderia estar ganhando mais, ele poderia ter uma renda maior, mas ele não tem, porque ele está sempre abaixo. Por isso que ele consegue, quando ele quer comprar algo, ele tem que ser endividado para conseguir pagar. Então, ele nunca consegue juntar dinheiro, entendeu? Viagem dele é no cartão. Ele sempre vai fazer compras. Mulheres que estão, que têm esse padrão também, eu posso ver, ninguém me respeita. Ninguém me respeita. Aí as pessoas sempre vão me desrespeitar. É um padrão. Por que as pessoas não me respeitam? Se sou eu que... Eu escolho como vou ser tratado. Então, é interessante a gente olhar... você me perguntou como olhar. Tá, eu olho os resultados. Se eu tenho algo que está sempre me machucando e ele se repete... Então, por exemplo, eu sempre sou traído. Sempre tem alguém que me trai, seja amigo, seja um parente. Ai, peraí, sempre eu sou traído. Isso é um padrão. É um padrão emocional que eu estou colocando nos outros como eles vão me tratar. E eu digo para os outros que eles têm que fazer isso comigo. Você tem uma dica, tem uma ferramenta que ela é muito forte. Ela é muito simples, mas ela é muito forte. Nós estamos falando de relações. E às vezes se criou uma barreira tão grande entre duas pessoas que você não consegue. A gente está falando, tenta lá fazer pai, amigo, né? Fazer alguma coisa para o outro, tomar uma atitude para você. Aí eu queria dar uma ferramenta bem simples, mas eu preciso que a pessoa tenha coragem de fazer. Numa relação quebrada, é construída uma barreira emocional e quando eu tento fazer algo, eu lembro de tudo aquilo que o outro me fez. Todas as pancadas que eu recebi. Então, eu vou ensinar uma ferramentazinha bem simples, que ela tem a ver com o que você falou, que é um ensaio mental. Ensaio mental é, antes de eu produzir, a própria Bíblia diz isso, né? Como um homem imagina na sua mente, assim ele é. Então, da forma como eu imagino, da forma como eu estou processando aqui, eu começo a colocar em prática. Então, existe um ensaio que ele destrói barreiras emocionais. Então, o que você vai fazer? Você vai, quem está nos ouvindo agora, nos assistindo, vai encosta, esteja num lugar mais tranquilo, né? Vai para um lugar mais tranquilo, fecha os olhos para ficar tudo escuro e não ter nada para atrapalhar, e começa a pensar na pessoa que ela quer quebrar a barreira. Então, por exemplo, a esposa está querendo conversar com o esposo. É a mãe querendo conversar com o filho. Isso a gente faz direto com mães. Porque eu chego, mas eu não consigo, tem uma barreira, eu não consigo chegar perto dele, eu já entro, os dois já ficam nervosos e tal. Isso já acontece e a gente vê isso com muita frequência. Se eu quero quebrar essa barreira que existe, o
que já tem uma emoção pré-estabelecida na relação entre os dois, beleza. Você vai para um canto, imagina aquela pessoa. Então, eu vou pegar agora uma mãe que quer falar com o filho, e toda vez que ela chega para falar com o filho, cria uma confusão e tem raiva entre os dois. Eles vivem brigando, falando alto e tal. E ela quer quebrar esse ciclo, ela quer quebrar essa barreira que foi criada. Ela vai para um canto, e ela começa a imaginar o filho na frente dela. Aí, ela imagina o filho em pé, com a melhor roupa dele. Ela vai imaginar isso com detalhes, tá? Quando ela fizer essa imagem, ela vai imaginar que o telefone dela tocou. E que alguém no telefone está dizendo que o filho sofreu um acidente de carro e que o filho foi para o hospital. Agora ela tem que imaginar saindo de onde ela está, indo para o hospital. E aí ela está no hospital, o filho está lá dentro da sala, está fazendo uma operação, é arriscado. E ela começa a pensar em tudo que ela queria falar para o filho e não conseguiu. Ela começa a pensar em todas as brigas. E ela tem que ir pensando em tudo, passar um filme de tudo que ela viveu. E ali ela começa a pensar, então, agora o que ela gostaria de falar para o filho. Ela vai imaginando isso. Vai imaginando isso, com detalhes. Quando estiver fazendo isso, imagina que o médico veio falar com ela. E quando o médico for para falar com você, e ele chegar perto, imagina a face dele, uma face pesada. E quando ele chegar para você, ele vai dizer que o seu filho acabou de falecer. Então, tudo aquilo que você queria falar, você não vai conseguir falar mais. Tudo aquilo, todas aquelas raivas, já era, acabou. Não vai der, não, você não vai poder abraçar seu filho, você não vai poder beijar o seu filho, você nunca mais vai estar perto dele, ele nunca mais vai te machucar, ele nunca mais vai te fazer mal, mas você também não vai fazer mais mal para ele. Acabou a história. A história de vocês acabou. E aí, nesse momento, eu quero que essa mãe pense, ou né, no filho que está lá, pense em tudo e quanto ele vai fazer falta. Só a presença dele. Só ele estar lá. E aí, quando ela fizer isso, eu queria que ela imaginasse, então, que aquilo dali aconteceu para ela poder ir até o filho. Sabe o que vai acontecer? Quando chegar nesse momento, como ela pensou na morte do filho, essa barreira se quebra. A morte, ela faz você quebrar barreiras. Ela faz quebrar emoções. Porque a emoção que estava lá, o amor que eu tenho pelo outro é tão grande que ele quebra essas emoções. A falta do outro vai fazer isso. E aí, ela pode agora imaginar, com toda essa falta que o filho vai fazer, ela pode começar a pensar, por que que o filho é importante? E anotar isso. E agora ela imaginar, indo até o filho, falando essas coisas. Por quê? Porque ela vai pensar lá como se ele fosse acontecer com ele o acidente no outro dia. Então imagina que o acidente vai acontecer com o seu filho no outro dia. E agora você está tendo a oportunidade para falar com ele. Quando a gente faz isso em consultório, sozinho, faz essa ensaio mental, a mulher, mãe, quem estiver fazendo, né? Mas chora mesmo, porque sente toda aquela falta. Então, quem está nos assistindo, se você pegar a pessoa que você gosta e fizer o luto, ou seja, passar pelo luto, sentir a falta que ele vai fazer, se ele falecer, e antes de você ir falar, pensar o seguinte, eu estou indo falar agora com ele, é meu último encontro com ele. Então não adianta brigar porque ele é diferente de mim, que ele faz coisas erradas, porque ele vai morrer amanhã. Ele vai morrer amanhã. Então não interessa brigar porque não vai fazer diferença nenhuma. Eu estou indo lá para abraçar, para beijar e falar como ele é importante, ponto. E se a pessoa que faz isso, ela quebra a barreira, entendeu? Quebra a barreira e consegue chegar perto. Então o que a gente precisa lembrar é essas barreiras, elas foram criadas, mas eu posso destruí-las. Sim. Uma das armas para fazer é a morte. Aí alguns falam assim, nossa, mas pensar na morte é... Pensar na morte. É fantástico, é simples, é objetivo,
e faz uma transformação tremenda na vida das pessoas. Marcos, que ferramenta fantástica, que visualização poderosa. Olha, aqui nos comentários do Facebook, gente já foi pegar o bônus, pessoas já estão fazendo, imaginando a prática desse exercício, dessa ferramenta. E eu sei que a gente tem muito mais para falar, mas o nosso tempo dessa live de hoje está acabando. Marcos, foi tão rápido que a gente nem viu o tempo passar. Mas não vamos terminar sem antes as considerações finais do Marcos. E antes que o Marcos já faça suas considerações, eu quero mais uma vez agradecer você que nos acompanhou, que compartilhou essa live. Se ainda não compartilha, compartilhe agora. Marque aquele amigo que está precisando de ouvir essas dicas, está precisando de ajuda nos relacionamentos, está precisando de se entender, de ser mais assertivo. Marque a pessoa que você ama e quer bem. Viu? Deixe aqui no comentário, olha, amigo, lembrei de você. Eu estou marcando você nessa live porque eu gosto muito de você. E eu quero mais uma vez agradecer ao apoio do Conselho Europeu Feminino, quero agradecer de uma forma imensa o apoio do gigante, meu amigo Jefferson. Sem você e suas habilidades, esses momentos são impossíveis. Muito obrigada, Jefferson. E agradecer agora o convidado da noite, da live que transforma, Marcos Martins. E Marcos, faça suas considerações finais, mas, por favor, informe aqui para os nossos amigos onde conseguem adquirir os livros, que são 17 livros, né? Que você participou como coautor. Existe um site que as pessoas possam comprar, pesquisar o livro que mais agrada, como também fazem para entrar em contato com você, caso queiram escolher você como profissional que vai auxiliá-los nessa caminhada. E em nome do Projeto Mais Leve, mais uma vez, minha gratidão. Reconheço que isso foi um momento incrível. E você é um homem de luz. Obrigada. Agradecer, né? Agradecer do fundo do coração, agradecer as pessoas que estão aí. Para entrar em contato, elas podem ir no site, né? institutoadvento.com.br. Lá vai ter, se colocar institutoadvento.com.br/Marcos, vai ter todas as informações, vai ter currículo, vai poder falar comigo direto pelo WhatsApp, lá vai ter mini currículo, vai abrir um pouco da história e tal, a gente fez um pouco da nossa história lá. Mas dentro do Instituto nós temos várias ferramentas que eles vão poder usar de forma gratuita, como a gente já colocou. Hoje são 16 ferramentas que a gente tem lá, em várias áreas, vendedores, para quem trabalha com vendas, na área financeira, para mulheres, para casais, parte de educadores, tem muita coisa lá. É bom dar uma passada lá. E a final seria, quando a gente olha para as relações, eu preciso lembrar que eu sou o centro das minhas relações. Elas partem de mim. O ponto principal que vai para todas as minhas relações sou eu. Sou eu que monto as minhas relações. Então, lembra de cuidar de você, para olhar para você, para se conhecer, conhecer suas emoções, saber o que, que é importante para você. Eu vou dizer para vocês assim, de 2009 para cá, eu digo que eu sou o exemplo que as pessoas podem mudar. Eu era a pessoa mais bloqueada emocionalmente que eu já conheci na minha vida. Problema, carro tinha que ser o mais velho, eu não podia ter carro novo, eu não podia ter casa própria, eu não podia terminar minhas formações, eu não podia fazer viagem, tinha que ser tudo cartão e olha, eu não podia viajar, eu trabalhava 60 horas, chegava no final do ano, não podia viajar. Então, assim, existe uma esperança. Tem um ponto que eu quero deixar também para quem é cristão e para quem acredita nessa parte de uma espiritualidade. Nós temos um emocional que conseguimos desbloquear um monte de coisa, mas muita coisa, tá? Agora eu preciso lembrar que uma essência eu não consigo mudar. Essa essência, ela só é mudada se eu estiver conectada com o espiritual. Esse espiritual é muito importante, seja qual for, tá? Qual a sua religião?
mas ela precisa estar conectada. Você pode chamar de self 2, você pode chamar de universo, você pode chamar de Deus, mas é importante isso, porque vai ter coisas que só Deus pode fazer nessa mudança de essência. No meu caso, eu chamo de Deus. Mas eu preciso entender que se não é dele, 90% dos casos sou eu. Então eu preciso assumir o controle da minha vida. Eu queria deixar uma frase final. Essa frase não é minha, mas ela me ajudou muito, que ela diz assim: cada um merece a vida que tem. Cada um merece a vida que tem. Sabe por quê? O livre-arbítrio é meu. Se eu não estou satisfeito com a minha vida, então agora eu tomo uma decisão de mudar. E é aquilo que a gente conversou. Tem uma área que eu não consigo? Corre atrás. Vai para um especialista, vai para um consultor, vai para um terapeuta, vai para alguém que possa te dar a ferramenta correta. O impossível é por causa da minha incompetência. A maior parte dos impossíveis que eu vivo é por causa da minha incompetência, porque eu não tenho a ferramenta correta para tornar aquilo que é impossível, possível. Lembra que quando você começou a trabalhar, você não sabia fazer. A gente não sabia fazer nada. Aí a gente aprendeu, ou seja, eu comecei a ter competência e aquilo que era impossível agora eu consigo fazer. Então, não sabia dirigir, aprendi a dirigir. Porque eu fui competente agora, aquilo que era impossível agora é possível. Então, Deus te abençoe. O Instituto está aberto, a gente tem essa ideia de focar mesmo para preparar as pessoas aqui na Terra, mas também preparar-as para um porvir, para viver uma eternidade, para estar preparados mesmo. Por isso a gente faz muitos cursos gratuitos, que a gente quer mesmo compartilhar isso, ajudar as pessoas. E a gente está aí à disposição. Muito obrigado de novo. Eu acho que o Jefferson é aquele cara que não aparece, né? É. Mas sem ele ninguém aparece, não é assim? Exatamente. Ele não aparece, sem ele ninguém aparece. Obrigado. Os envolvidos, né? Muito obrigado pelo convite. Estou à disposição. Então, ok. Então, você que esteve conosco até o final dessa live, quero te convidar para a live que transforma de manhã com a Magnólia Abrão. Não perca às 19 horas aqui no meu canal do Facebook e também no canal oficial no YouTube do Conselho Europeu Feminino. A gente vai ficando por aqui, mas amanhã tem mais. Um beijo, muita determinação, foco e fé. E agora sim, a gente foi.